Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o Zé no final. E semana passada era para ter tido vídeo de notícias, né? Porém, eu voltando da viagem tive uma reação alérgica e minha voz simplesmente sumiu por alguns dias depois da viagem. Ainda tá esquisita, mas aí vocês que vão ter que lidar com isso, não tem problema. Mas sem vídeo não pode mais ficar, né? Principalmente sem os vídeos de notícia, né? E a gente já pode começar aqui com a primeira notícia da semana passada ou das últimas semanas, porque vão ter coisas atrasadas e coisas até que recentes. Foi fechado um acordo para produzir uma série de filmes ou séries, não se sabe ainda o que que vai ser, né? Porque nesse começo da produção se fecha que vão ser filmes, mas posteriormente pode ser uma série, por exemplo, como o que aconteceu com o filme Legalmente Loira, né? Que anunciaram que estavam desenvolvendo o filme e no final das contas acabou sendo a notícia de que estão produzindo uma série, não um filme. Inclusive a gente já até tinha falado dessa notícia. Porém, essa notícia é do filme História Sem Fim, né? Que é a adaptação do livro do Michael Ende, de mesmo nome, de mesmo título do livro, né? E já tem uma adaptação bem antiga do filme, ele é dividido em duas partes, essa adaptação, dividido em duas partes daquele jeito, né? Na verdade, são três filmes, né? Fizeram o primeiro, fez muito sucesso, aí fizeram o segundo, que é mais ou menos bom, né? Bem mais ou menos mesmo. E o terceiro, que é horrível, não tem nada a ver com os primeiros filmes, só tem o mesmo protagonista. Porém, como a história do primeiro filme foi adaptada só até metade do livro e a segunda metade foi parcialmente adaptada no segundo filme, porque tem muita coisa ali que não tem nada a ver, porque o livro também dá a impressão que ele é dividido em duas partes. Quando eu li ele, eu achei a primeira parte super legal, que é a história do primeiro filme, e a segunda parte bem mais ou menos e meio psicodélica, assim, tem um quê de fantasia bem forte. Mas aí eu acho que o boom com Duna, né, que deu nessa volta de filmes épicos, acredito que tenha sido um ponto positivo para tentar trazer essas fantasias antigas de volta. Por mais que algumas já tenham sido trazidas, né, são mais ou menos essa época, como o filme Willow, mas ele não é tão fantasia quanto História Sem Fim. Mas eu tô ansioso, eu gosto bastante desse filme, a trilha sonora dele é muito boa e eu espero que eles adaptem de um jeito contemporâneo, mas sem perder aquela característica ali anos 80, porque eu acho que esse filme pede, o livro também pede muito uma adaptação meio não datada, mas em um período diferente da história do que o atual, né? Eu acho que ele vai funcionar muito melhor. Principalmente porque ele é bem focado em literatura, o próprio livro e o próprio filme. E aí a próxima notícia é que a Margot Robbie, né, especula-se, acredito que seja real, porque as coisas são, né, muita especulação assim no começo. Margot Robbie agora, né, depois de fazer a produção do Barbie, vai produzir um filme da série de jogos The Sims. Não faço ideia do que pode surgir, não tenho nem como tentar especular alguma coisa, assim como Barbie, porque mas Barbie dava até para especular um pouco, porque já tinham outros filmes da Barbie, né? Mas nada igual o que aconteceu ali, né? Com o filme que foi lançado no final. Mas veremos. E temos aí também uma possível, quem dera, né? Porque isso daí não é uma possível, é uma entrevista que o Luc Besson deu para uma podcast, se eu não me engano, e ele é questionado sobre uma possível continuação de Lucy. E ele gosta muito desse filme, eu gosto bastante desse filme, por mais que a internet meio que odeie ele por N questões científicas mesmo, mas, gente, é um filme, pelo amor de Deus, larga a mão de ser chata, por favor. Ele foi questionado se ele gostaria de fazer uma continuação para o filme Lucy, ele ficou bem empolgado, ele falou que com certeza ele faria e cogita que em algum momento isso seja feito. O filme ele teve uma recepção de público muito boa na época que ele saiu, fez ali mais de 400 milhões de bilheteria para um filme de ficção científica, Luc Besson, tudo mais. Eu acredito até que tenha sido uma bilheteria boa, diferente do filme Valerian, que foi lançado um pouco depois disso, e teve uma bilheteria horrorosa, crítica péssima, e eu amo esse filme. O universo do Valerian eu gosto bastante. Eu acho que esse sim daria uma série épica de filmes, ou série de TV mesmo ali.
Mas eu fiquei empolgado e espero que tenha acontecido daí mesmo. E aí foi confirmado também que o filme Piratas do Caribe vai sofrer, né? Já tinha sido avisado que teria um novo filme do Piratas do Caribe. Porém, ainda não tinha nada certo se seria uma continuação, se seria um reboot, se eles iam contar alguma outra história de Piratas do Caribe. Muito por conta da polêmica que teve Johnny Depp envolvido, né, ali depois do processo com a ex-esposa dele. Mas foi confirmado que vai ser um reboot. Eu não sei como é que vai funcionar, porque muito do Piratas do Caribe ter funcionado e ter feito todo esse sucesso que ele fez foi por conta do Jack Sparrow, do Johnny Depp. Por mais que seja um personagem original do universo Piratas do Caribe, ainda assim, eu acho que eles podem ter uma cartada na manga para poder fazer alguma coisa legal. Porém, é Disney. A gente pode se surpreender negativamente com muita força, né? E aí, a notícia também legal que eu até achei foi que o filme Coringa 2, né, que é um musical com a Lady Gaga e Joaquin Phoenix, vai ser um musical não com músicas originais, mas com músicas conhecidas. E assim, eu não sei se esse diretor tem tanta, assim, experiência, digamos, com musicais. Mas ele não é um diretor muito ruim, não. Ele é um diretor bom. Bom assim, né? Pro que ele tá se propondo a fazer. Mas quando me veio na cabeça esse negócio deles fazerem um filme com músicas conhecidas, eu pensei logo em Moulin Rouge. Porque Moulin Rouge, ele foi um filme que foi lançado ali no começo dos anos 2000, que ele também se apossou disso e fez um filme musical com músicas conhecidas. Só que a diferença é, né, que ali a gente tem o Baz Luhrmann e ele pegou muitas músicas famosas, todas românticas, né? Que eu acho, acredito que seja um pouco o foco desse Folha do Coringa. Mas o Baz Luhrmann, né, fez de um jeito ali muito especial, que deixou com que uma música fosse, na verdade, a mistura de duas, três músicas e acabou virando aquela trilha sonora maravilhosa que temos aí, que até hoje não tem lugar que toque qualquer uma dessas músicas, eu não me remeto ao filme. Então eu gostaria muito que fosse algo parecido com isso. E também teria algumas músicas inéditas, provavelmente composta em parceria com a Lady Gaga, alguma coisa assim, porque ela é a personagem principal, né? A segunda personagem principal desse filme. Mas assim, isso me deixou mais empolgado pra assistir o filme. Porque eu até acho ok o filme do Coringa, eu não acho ele ruim, eu acho ele bom até. Mas eu não tava tão animado com esse negócio de ser um musical. Mas isso daí me trouxe uma vontadinha a mais. Eu também gosto da Lady Gaga, mas eu não gosto da Lady Gaga atuando, né? Por mais que eu tenha assistido ali o papel da a série, né, que ela participou da American Horror Story, eu achei ela até bem ok. Mas os outros filmes dela, eu fiquei morrendo de preguiça, não vi nenhum. Mas esse aqui eu vou acabar vendo, porque eu gosto desses filmes de super-herói. E vamos ver o que vai acontecer, né? E também na semana passada, infelizmente, nós perdemos o Chance Perdomo, que fez a série Sabrina, da Netflix, né? Na série eu não achava ele tão boa, mas eu acompanho Gen V, que é uma spin-off do The Boys, da Amazon. E eu acho essa série muito boa. E a Gen V eu gostei bastante também. E eu gostei muito do personagem dele nesse filme. Fiquei meio chateadinho que perdeu ele, porque principalmente porque ele tava numa ascensão muito boa no começo ali da carreira e fazendo papéis principais agora, né? Ele era o segundo personagem principal dessa Gen V. Infelizmente, em um acidente besta de moto, fez com que, né, ele não conseguisse sobreviver. E aí, uma outra notícia, que essa daqui também é um pouco chata. Voltou a terceira temporada da série A Faxineira. Eu sei, uma série totalmente desconhecida, ninguém assiste, tá nem aí. A própria Max esconde essa série no streaming deles, mas eu gosto bastante dessa série, assisti a primeira e a segunda temporada. Essa série é uma adaptação de uma série argentina, então ela já tem um roteiro ali muito bem amarrado. Porém, a série argentina, ela não tem tantas temporadas assim. Se não me engano, ela para na segunda temporada e a série não é tão longa, né? A história é focada em uma coisa só. Em um núcleo só, né? Agora essa série A Faxineira americana, ela é focada em vários núcleos diferentes, né? A criança chata lá, que tá sempre doente, e o restante. E aí a série voltou na terceira temporada, ela já havia sido gravada uma parte, mas eles precisaram parar a série
as gravações por conta do personagem principal dela estar doente, né? Só que isso só foi revelado depois que ele faleceu, que foi um susto gigantesco, né? O Adam Canto, ele tava com câncer, né? E durante toda a filmagem da segunda temporada, ele já estava doente. A filmagem da terceira, ele foi piorando. Pararam para que ele se recuperasse. Mas, infelizmente, ali no comecinho de janeiro, ele faleceu. E aí, eles não sabiam o que fazer com a série. Mas, como já tinham começado a gravar, eles finalizaram isso. Estão fazendo o restante das gravações, se eu não me engano. Não tenho certeza se voltaram ou não. Mas a primeira parte dessa terceira temporada já foi liberada e, infelizmente, essa terceira temporada ia ser focada nele. Mas ele acabou falecendo. É, e o personagem dele era um personagem muito bom. Eu não lembro de ter visto outras coisas com esse ator. Mas eu tava bem empolgado porque era uma série totalmente diferente das coisas que tô acostumado a ver nesse sentido que são feitos nos Estados Unidos, né? Que os personagens, eles são filipinos, tudo mais, e aí, assim, né? Aí começam coisas de americanos, né? Se envolvem com a máfia, blá, blá, blá. Mas tem uma coisa cultural ali diferente que eu achei bem interessante. E eu não consegui assistir ainda, porque, infelizmente, o site da Max tá com problema, não tá carregando direito. Eu desisti esse final de semana de assistir essa primeira parte da terceira temporada. E a série Ripley, minissérie Ripley, né? Com o Andrew Scott, estreou esse final de semana também. Esse final de semana? Não, acho que foi semana passada. A série, ela é uma adaptação do livro Talentoso Ripley, da Patricia Highsmith. É, já tem uma adaptação desse livro, uma ali do final dos anos 90. Ela é bem famosa e eu fiquei bem surpreso que eles iam fazer uma adaptação desse livro. Porém, eu fiquei muito feliz porque é com o Andrew Scott, eu gosto bastante dele. É, eu tenho alguns atores que eu acompanho tudo que eles fazem, porque eu admiro bastante o trabalho deles, e o Andrew Scott é um deles. Porém, eu não sei se eu vou ver essa série, porque eu estou... Pelo menos não agora, né? Porque eu tô com um pouquinho de bode dele. Porque saíram blind items, que são fofocas, que são de pessoas que trabalham na indústria e soltam a notícia sem falar, né, quem que tá falando, mas a maioria das vezes são pessoas que estão envolvidas nos projetos dizendo que o Andrew Scott é meio escrotinho, assim, atrás das câmeras. Eu não sei o quão escroto ele é, não consigo imaginar, porque ele é um fofo na frente das câmeras. Os filmes dele, ele é sempre, tipo, o bonachão, aquela pessoa, tipo, super... Ai, tá tudo bem, é que acaba sofrendo um pouco, que ali dá uma chorada e você fica se compadecendo dos personagens dele. Mas eu fiquei meio chateado. Porém, ele vem do teatro, então eu imagino que às vezes ele não esteja sendo tão... Ai, eu passando pano, né? Não seja tão escroto assim, é só um jeito assim, mais... É, digamos... descontraído de ser, né? Mas eu não vou passar esse pano pra ele, eu tô meio chateado, não sei se eu vou ver por enquanto. Mas eu estava até saber disso daí bem ansioso. Eu tenho esse problema quando eu começo a... quando eu começo a ver notícias ruins de pessoas que eu gosto, eu começo a pegar bode delas e paro de consumir as coisas que ela faz. Não sei se isso é bom, é ruim, mas é a vida, né? Fazer o quê? E aí, eu não vou fazer o box office. Eu acho que não... Eu gosto muito, acompanho bastante box office, porém, acredito que não tem mais necessidade de fazer. Porque não é uma coisa que chama tanto, a não ser que tenha alguma coisa super impressionante. E aí, a última notícia vai ser de música. Porque eu não achei nada muito interessante também. Não tive muito tempo essa última semana, né? Volta de férias é um caos. Que é, não tem como deixar de falar, né? É, o álbum novo da Beyoncé, o Act 2, que é o Boy Carter, lançou. Eu escutei ele até quase o final, não fui até o final dele. Ele é legal, eu achei... Mais, ele é, porque também são propostas diferentes, né? Mas ele dá pra escutar mais tranquilamente do que o Renaissance. O Renaissance é muito espalhafatoso, então não é a todo momento. O Cowboy Carter, pelo visto, é um álbum que dá pra deixar rolando ali. E também já tem algumas tretas rolando, né? Tem artista brasileira acusando Beyoncé de plágio e realmente as músicas são bem parecidas, pelo menos na estrutura ali dela. E também tem artista americana acusando a Beyoncé de plágio da estética. Então, assim, né? A gente sabe que a Beyoncé é uma grande artista, gosto muito dela, já acompanhei muito mais a carreira dela, hoje nem tanto, eu continuo escutando
o Dangerously in Love, que eu acho que é um dos melhores álbuns dela, e o Lemonade, eu gosto bastante desses dois álbuns. Porém, passou, né? Essa fase aí passou. Mas a gente sabe que a Beyoncé, né, artistas muito grandes, e a Beyoncé já tem um histórico muito grande de plágio em diversas eras dela. E são plágios realmente, coisas que você vê ali que você fala, meu Deus do céu, isso aqui foi plágio, principalmente por artistas do visual, né? O pessoal da dança, cinema, não tanto da música. Da música você é um pouco mais difícil de você conseguir plagiar, porque você tem um recurso de, como que diz? Usar o sample, dar os créditos, isso daí costuma aparecer nas obras dela, pelo menos as que eu acompanhava. E os rebuliços que dão, a gente vê sempre que tem ali alguma coisa sendo acreditada da pessoa que fez a composição original. Porém, de visual, dentro da arte, Andy Warhol já dizia, né? Que não é ele que dizia, mas ele roubava muito as obras das outras pessoas. E nessa época, inclusive, ficou muito famoso o negócio de que artistas roubam os outros artistas, né? Dentro da literatura de arte também a gente tem muito disso, de você roubar a estética das pessoas e tá sempre mudando ali. Porém, com a Beyoncé eu acho que o negócio é sempre um pouco mais embaixo, principalmente porque ela é uma artista muito grande. E ela se inspira muito nas pessoas. Eu acredito que só podia dar um pouco mais de crédito. Mas aí, você que é fã e acompanha muito mais Beyoncé do que eu acompanho hoje, acredito que pode falar com um pouco mais de propriedade sobre isso. Porém, como a notícia era sobre o álbum, eu gostei. Achei legal também ter um funk ali no meio. Acho legal quando você referencia alguma coisa que é aqui do Brasil, independente do que seja. Só não pode ser coisa ruim. Coisa ruim a gente não referencia, né? Coisa boa a gente pode pôr lá. Não tem problema nenhum que a gente fica feliz de falar. E então, você pode dizer um pouco mais? Me fala aqui o que você acha, se você tem mais notícias sobre isso. Caso apareça mais alguma coisa interessante sobre essa atualização disso, né? Eu talvez traga aqui. E esse foi o Notícias Dadas de Má Vontade dessa semana. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece que isso aqui também está em áudio no Spotify. Se você quiser escutar, é só ir lá e só ouvir as notícias. E se inscreva no canal também, e os outros vídeos continuam normalmente, tá? Agora volta à vida normal, inclusive sem férias. Muito obrigado, até mais, tchau, tchau!